Querido Deus, em nome de Jesus, daquilo que nos foi transmitido, transferido, depositado, só agora depositação dos seus filhos, que eles estejam abertos para receber. Só que não tem nada de brincadeira, isso é muito antigo. Moisés entregou sua carta para Josué. Elias predizia. Jesus passou para os seus discípulos. Paulo recebeu de Ananias. E assim, meu Pai, como tem passado de geração em geração os teus olhos. Se você já viu o nome de Jesus, só vai agregar a tua vida. Mas em nome de Jesus, ó Deus, que seja transmitido tudo aquilo que nós recebemos para que haja avivamento. Em nome de Jesus. Feche os teus olhos no teu coração. Sempre vai ter alguém atrás de você, mas não liberamos unção em você se não tiver alguém atrás de você. Nem todo mundo cai, mas sempre vai ter alguém atrás de você. Amém? Solta o som, fecha os olhos, vai falando com Deus, vai pedindo para Ele. Espírito Santo.
Tá chegando.
lado. Um pouquinho mais pro lado. Agora aqui só quem caiu. Tem as mãos rapidamente. Você caiu ou não? Todo mundo que caiu aqui, rapidinho. De mão dada, mão dada. Fefe. Fefe, tá pegando? Tá. Pega meio distante. Espírito Santo, me dá um talite aí. Presta um talite aí pra mim. Vai, põe fogo nesse talite aqui agora. Uau. Põe fogo nesse talite aqui agora. Põe fogo, põe fogo, põe fogo. Junte mais, junte mais. Desejo. Levanta suas mãos. Pode pôr aquele fundo para mim. Esse ali pode escutar, irmão.